Olá, amigos! Neste vídeo, nós faremos o nosso banco giratório para o nosso motorhome MB-180. Fazia tempo que nós estávamos tentando projetar e fazer alguma coisa a respeito desse banco, pois ele seria responsável pelo assento número 2 para a nossa mesa, que fica atrás da porta de correr ali. Então, sem esse banco giratório, a gente ficava somente com um lugar à mesa. Como somos dois, precisávamos de dois lugares e ele servirá para que a gente consiga virar o banco para a esquerda quando, com o veículo inclusive em movimento, a Vanessa quiser ir ao banheiro ou levantar para pegar alguma coisa dentro do moto. Segue aí o projeto, como que a gente está fazendo. No final do vídeo eu vou colocar mais fotos de como que foi feito o suporte, antes que me perguntem o que é aquela peça redonda com rolamento no meio. É uma peça desse rapaz que está me ajudando aí, que é meu amigo. Ele me conseguiu, pois é uma peça agrícola, eu não sei de que máquina que é, uma peça que não servia mais para ele. Ele me deu ela e eu coloquei ela embaixo, tá? Então, para vocês que quiserem fazer esse tipo de projeto aí, terão que arrumar uma peça parecida, eu não sei de que máquina que é. Muito provavelmente é alguma coisa agrícola aí que ele utiliza nas máquinas dele, pois ele planta, tem trator, tem colheitadeira, tem esses implementos agrícolas aí. Mais pro lado aqui, ó. Tem que ser aqui assim. Porque senão vai bater aqui. Ele não deita pra... O cara pode fazer a estrutura em cima do coisa? O H aqui, só com aquela chapa do coisa? Um furo no meio pra gente saber onde é que vai. E aí pega uma porquinha, um parafuso, dá uma soldada ali embaixo, dá só um ponto pra coisa, corta, bota mais pro lado. Por que que ele não pode ficar assim como ele tá? Caído pra cá? Tu acha estético, feio? Tá parecendo todo trilho só aqui, mas não muda nada. O que pode fazer, claro, aí fica mais estranho, seria deslocar esse trilho. Que esse trilho, aí dá, aí ela consegue tirar o banco. O que você não foi. Acho que aqui passa. Vou virar o banco. Ele tá pegando esse. Os números? E ficou na medida. Bom, pessoal, então depois que a gente fez a colocou embaixo do banco aquela peça que vai fazer o giro no centro do banco, é hora da gente bolar o nosso trilho aí. Aí eu tô fazendo então o projeto aí, marcando as peças para cortar, porque vai ser feito um suporte aonde aquela peça que está embaixo do banco vai presa. O trilho original do banco da MB, a gente sacou ele fora e não vai utilizar. Aí a gente está usando chapas de aço aí de boa resistência,
Mas é importante salientar que o banco ele não precisa ter uma resistência muito boa, pois o nosso cinto de segurança ele é preso na coluna do carro e no soalho depois da outra ponta. Então a gente não tem perigo de, caso de acidente, saltar com o banco preso no cinto, entendeu? Aí então a gente já está pronto para fazer a solda aí das duas partes. Olha só. Depois tudo soldado é só pôr no lugar daí que vai ficar show de bola. Olha aí, então, depois de unidas as duas partes, a gente fez um teste aí, ó, girando legalzinho, né, para um lado e para o outro. Vamos separar de novo os dois, prender no soalho do carro aí esse suporte que a gente fez agora. Aí depois é só colocar o banco em cima e tá pronto. Depois a gente desmonta tudo, pinta e tal, mas por enquanto vai ficar assim, deixa só aí. Gira. Não gira mais pra cá? Vai ficar brincando de cadeira de escritório.